Artificial today. We are here from the beautiful island of Madeira, and we have someone that is a personality in this island, and she's a designer, she's a painter as well, and she is one of the persons involved in art, and her name is Rita Pessanha. Rita, how long have you been doing art? I think eu penso que comecei a desenhar desde criança, desde bebê, desde que vejo tintas, agarrava e gostava de, mesmo com as mãos, pintar nos papéis, às vezes até às paredes da casa. Amazing. She designs, and I saw one of her fashion shows. Tell me how this fashion idea came up. Desde criança, que também estava a estudar num colégio, e muitas vezes eu adorava ficar doente, a ficar a fazer roupinhas para as bonecas. Oh! E eu penso que a partir daí comecei a desenvolver a arte do vestir. Para mim, o desenho de moda também é arte. Eu aqui na Madeira, é uma pequena ilha, e isso é um pedaço irreverente, porque desde pequeno o meu pai não é da Madeira, da Ilha da Madeira, é do continente, e desde pequena eu saía todos os anos e viajava muito e abriu muito a minha mente. E quando chegava cá eu sentia mais vezes retraída, porque as pessoas não me acompanhavam. Sim. E isso ainda acontece hoje em dia, apesar de haver a televisão e as pessoas também saírem, viajarem muito, mas acham que eu sou ainda um pedaço irreverente na Madeira. Mas eu tenho uma linha muito própria, exótica, que as meninas bonitas adoram vestir, que é com conchas, conchas naturais, vieiras. E que elas, quando vestem estas coordenadas, parecem sereias. Esta minha vertente em relação às sereias, eu penso que é de eu descender de dois marinheiros portugueses, entre aspas, porque um era o almirante Dom Manuel Pessanha, que era oriundo de Itália, que ele veio no reinado de Dom Dinis para Portugal. E ele veio tomar conta da frota dos portugueses para os descobrimentos. Porque Portugal foi um país que fez muitas descobertas no mundo. E, por mero acaso, eu sou descendente de uma pessoa que também andou nessas andanças. E em relação à Madeira, a minha mãe é madeirense. E eu descendo do capitão João Gonçalves Arco, que descobriu, fez parte também do grupo que descobriu a Ilha da Madeira. Portanto, eu estou muito ligada ao mar. E eu penso que é por isso que eu, quando faço coleções de moda, eu inspiro muito no mar, no sol. Eu vivo numa ilha muito bonita, porque tem muitas flores. E eu também gosto muito de desenhar fatos da noite. Só que eu para... So the dresses that you designed as well, do you use the corals from the sea? Or just the swimming suits? Because só os fatos exóticos é que levam conchas. Porque o fato exótico tanto dá para uma festa de glamour, porque eu gosto muito do dourado, prateado. Like that. Mas são festas um pouco recatadas e festas com temáticas. Ao passo com um fato da noite, podemos ir com um fato da noite a qualquer festa clássica. Mas só que eu na Madeira tenho muita dificuldade em arranjar os adereços, os tecidos, os bons tecidos. Eu tenho coleções de fatos da noite que tenho de ir a Barcelona, que é um lugar muito bonito e com tecidos também muito bonitos, que eu faço questão que vistam um vestido desses hoje.
with a magazine of art? A revista Madeira Digital é uma revista que começou o ano passado. É uma revista que aborda muitos temas sobre a Madeira, a nível político, social. Não somente arte. Sim, não pois. É só. Oh. Exato. Mas também tem uma parte sobre arte e sobre moda em que eu participo. E se, and then if someone wants to see or reach you and get to know more about of the, this magazine, where they can find it? In Madeira Digital.net. So www.maderadigital.net. Fantastic. Congratulations with all your work and thank you for talking to us today. And I'm gonna have a look more of her dresses now. Thank you. Thanks. Thanks very much.